aí, gente, boa tarde, quase boa noite, tudo bem? Graça e paz, prosperidade, saúde sobre a vida de vocês. E o Rio de Janeiro passando por tudo isso aí que você tem visto, que vocês têm visto no noticiário, agora o Exército está nas ruas, né? E dá a impressão de que o Exército vai resolver todos os nossos problemas, que o Exército realmente vai nos dar segurança, dá uma sensação legal ver aqueles carros de combate todo, parecendo até uma Segunda Guerra Mundial, mas vou dizer uma coisa para vocês, o problema da violência no Rio de Janeiro está intrinsecamente ligada à política. O Rio de Janeiro ele tem uma maldição, sem querer espiritualizar, sem querer bancar aqui o espiritual, mas se você fizer um mapeamento do Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro tem uma maldição tremenda. A maldição do Rio de Janeiro chama-se política. A maldição do Rio de Janeiro chama-se esquerdopatia. A maldição do Rio de Janeiro chama-se corrupção endêmica, que nós temos desde Dom João VI. O problema do Rio de Janeiro é que nós somos um estado corrupto, um estado ladrão. O nosso último governador está com a sua casa leiloando 8 milhões de reais. O juiz Bretas aqui do Rio de Janeiro, que dizem que é pior do que o Sérgio Moro, deu a ele 45 anos de prisão pelo que ele roubou, pelo que ele assoreou, pelo que ele extraiu do Rio de Janeiro. E aí o carioca, vocês que fora do Brasil, de repente tá com pena do Rio de Janeiro, tá dizendo, coitado pessoal do Rio, tiroteio, matança, mortandade, coitado do carioca, vamos orar pelo Rio, tudo bem, vamos orar pelo Rio. Mas como eu preguei na minha igreja ontem, o Rio de Janeiro tem que se arrepender. O Rio de Janeiro tem que se arrepender de ser um estado. O carioca adora a praia. Estão falando agora que o governo está estudando o corte do horário de verão. Tá tendo uma grita grande aqui no Rio. Não, tem que ter horário de verão, porque 20% do comércio vai perder. Por quê? Que comércio? Comércio é bar. Comércio é bar. Cervejeiro, batuqueiro, funkeiro, gente que tumultua a calçada, entendeu? Para tomar cerveja e para urinar nas esquinas. É esse grupo que está sendo contra a quebra do horário de verão. Agora, o trabalhador que tem que acordar com escuro, pegar trem, metrô, pegar trânsito, num calor do cão, esse aí eu tenho certeza que não tem tempo de ficar na praia fazendo futebol, batendo bolinha. Esse trabalhador, 4 da tarde, 5 da tarde, com a lua lá em cima, não tem tempo de estar na praia de Ipanema, na Barra, no PP, ou seja, qualquer outra praia do Rio de Janeiro, para estar curtindo com água de coco, porque ele tem que pegar o trem para voltar, porque ele demora 2 horas para voltar para casa, 4. Então o Rio de Janeiro é isso, para você ver essa visão romântica do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é um povo que hoje está comovido com esse tiroteio, mas amanhã, quando vier a campanha eleitoral, sabe quem o Rio sempre votou? Leonel de Moura Brizola. O Rio votou em Marcelo Alencar. O Rio votou em Garotinho. Garotinho. Gente, eu tô até arrepiado aqui. Eu não sei se eu vou conseguir terminar a live. Garotinho, que tá preso também. Dona Benedita da Silva. Detalhe, Garotinho, Benedita e Rosinha Matheus, esposa, a gente sabe se é esposa, o que é do Garotinho, se dizem crentes, se dizem evangélicos. Afundaram o Rio, corromperam o Bolsa Família. Antigamente o Bolsa Família foi criado pelo Garotinho, isso aí tem que se dar ele, não foi Lula. Mas sabe, comprou pastores nas comunidades carentes, com cheque cidadão, que tinha de pastor se vendendo, sabe, por causa de cheque cidadão. E aí eu fico perguntando, meu Deus, quando é que o carioca vai aprender a, primeiro, a ter postura de cidadão? Desde Getúlio Vargas, a gente vota mal, escolhe mal. Rio de Janeiro, se você estudar a história do Rio de Janeiro, você vai ver isso. Por fim, nós votamos no final em quem? Esse governador que está aí, 45 anos de cadeia. Nós votamos no Sérgio Cabral Filho e agora sobrou Pezão. E quem virá depois? Aí, olha só que interessante. O Jungmann, o nosso ministro da Defesa, não estava se entendendo muito bem com o Rio. Eu fui procurar saber o que não é se entender bem, o que é a falta desse entendimento do governo federal, do governo estadual. Sabe o que é? O Pezão e o secretário, a nosso secretário de segurança, não queria intervenção federal, porque junto com a intervenção federal viria o quê? Ministério Público, Polícia Federal. Ah, eles não querem investigação tipo Lava Jato. Eles não querem que no Rio de Janeiro haja uma Lava Jato, porque senão seu Pezão, seu Pisciani, ou seja, a Lerje toda, a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro vai cair. Traficante tem padrinho. Esse pessoal que está invadindo o morro de 60, 70 pessoas aí, são apadrinhados por políticos. Políticos que são, na verdade, milicianos, políticos, que estão apadrinhando esse tráfico na Zona Oeste do Rio de Janeiro, esse tráfico na Baixada Fluminense, todos são apadrinhados por políticos. Você sabia que tem políticos no Rio de Janeiro que estão sendo processados, outros foram presos?
porque foi encontrado dentro de inquérito policial, na Polícia Civil, que, indícios não, provas de que eles estão envolvidos com traficantes. Detalhe, isso não é só no Rio não, isso é Brasil, isso está alastrando via Brasil. Os clubes de futebol, por exemplo, Flamengo, Vasco aqui no Rio, Palmeiras, Corinthians, São Paulo e outras torcidas, já têm facções de criminosos nas suas torcidas organizadas. Então, Rio de Janeiro, gente, é uma questão de arrependimento. O carioca, a igreja carioca precisa se arrepender. Pastores, parem de ficar jogando, colocando políticos nos seus púlpitos e ponha a palavra de Deus no seu púlpito. Ponha o povo para orar. Ponha o povo da igreja para clamar. Quando o justo governa, o povo se alegra. Feliz a nação cujo Deus é Senhor. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Então não adianta a gente conhecer esses versículos todos, sabe, continuar perpetuando como igreja e deixar essa turma entrar na nossa igreja pedindo voto, dizendo que gosta dos crentes, que ama os crentes, mas depois vai dar ao traficante todo o aparato para ele poder ser o traficante, porque eles, na verdade, os traficantes promovem o mal para o político promover o bem. Você acha que um container de fuzis no aeroporto é o traficante quem faz isso? Com apoio da Infraero, com apoio da Receita, com apoio da Polícia Federal, você acha que é o traficante que vai lá e dá uma graninha para os agentes do Estado? Ou é algum deputado federal, ou é algum senador, ou é algum secretário de Estado, ou é um governador, ou é um deputado estadual que vai lá e deixa tudo prontinho? Então, gente, fica a dica. O Rio de Janeiro está violento. O Rio de Janeiro está realmente no estado calamitante. O Rio de Janeiro está num momento horrível. O Rio de Janeiro está complicado. Daqui da minha casa eu ouço tiro, Cidade Alta, Ramos, Penha, Olaria, e vai para baixo. O Rio de Janeiro todo é uma favela. O Rio de Janeiro todo é um tiroteio. Porém, entenda, a culpa é nossa. Votamos mal. Essa é a realidade, escolhemos mal, estamos deitados numa zona de conforto, ouvindo talvez Gilberto Gil cantando Rio de Janeiro continua lindo. Mentira, o Rio de Janeiro continua violento. Nossas igrejas, o crente, só para fechar, o crente do Rio de Janeiro, explica como é que é o crente do Rio de Janeiro. Ele vem para a campanha, ele vem quando está necessitado, doente, desempregado, casamento acabando. Aí ele melhora um pouquinho, quando chega a feriadão de quinta e de sexta, sabe o que ele faz com a igreja? Partiu casa de praia, partiu região dos lagos, como se a região dos lagos não tivesse violência. Ele larga a igreja, ele pode ser ministro de louvor, ele pode ser professor de escola bíblica, ele pode ser diácono, obreiro, ministro de... ele pode ser levita, ele pode ser o que for. Chega feriadão, o crente carioca pega o carro, pega a ponte Rio-Niterói e fica 5 horas, 6 horas para chegar na bendita casa de praia dele. Para ele voltar, porque eu tenho que descansar. Descansar de quê? Não faz nada na igreja, rapaz. Então o Rio de Janeiro tá passando essa violência, gente. Orem pelo Rio, mas Deus vai ter que espremer esse estado. Deus vai ter que espremer o carioca, terra do samba, do futebol, né? Praia e sol, Maracanã, futebol, domingo, é isso aí, o Rio de Janeiro é isso, né? Essa cidade que infelizmente está mais para Sodoma do que para Jerusalém. Então eu creio que Deus está cobrando e vai cobrar com juros altos. Quanto a nós, nos arrependermos como Daniel, como Esdras, como Neemias, como Mordecai, como Esther, como o apóstolo Paulo faz intercessão aos povos e pediu ao Senhor, tem misericórdia do Rio de Janeiro. Gente, Deus abençoe, uma boa tarde, bom sábado. Shalom, Deus abençoe a todos.